Foi embora. Gente, uma raposinha. Cadê ela? Olha lá. Tava aqui na porta. Sumiu agora. Gente, saiu uma, não sei se é pombinha ou rolinha daqui. 2 dias que eu tô voando aqui. Olha aqui, gente. Não vou mexer não, porque senão ela sai do ninho, né? Mas olha lá. 2 ovinhos lindos. Que coisa mais bonitinha. A natureza, gente. Bom demais, não é? Vou deixar quietinho aqui. Tá aqui no nosso pé de pimenta do reino. Oi, gente. Tudo bem? Mais um dia aqui no sítio, já estamos no outro dia. Muito quente, muito calor, umidade do ar muito baixa. Estamos passando por um período difícil aqui na nossa região, né? Com alta temperatura, forte onda de calor e umidade baixa demais, está abaixo dos 12%. Então, assim, é desértico, né? Essa baixa umidade. E rezando para Deus ter pena e dó de nós, né? Para diminuir um pouco o calor e vir uma chuvinha abençoada, Deus quiser. Um beijão para vocês, né? Que tudo fique bem, que tudo se resolva. Tô aqui aguando todas as minhas plantinhas, tá tudo aberto aqui, todas as torneiras. Meu cunhado já tinha enchido a caixa, agora já tá lá embaixo de novo. Então é a época que as plantinhas mais precisam, né? Um abraço para todos vocês. Se vocês gostarem da gente, fiquem aí comigo que eu vou mostrando aí o que nós vamos
fazendo aqui no nosso dia a dia aqui no sítio. Beijão para vocês. Gente, hoje vai ter comidinha gostosa, como sempre aqui. Mamãe vai fazer uma costela de vaca, vai fazer um bolinho de arroz. Ai, que delícia. Vou pegar o cheirinho verde aqui agora na horta para levar para ela. Vou levar a pimentinha. Essa pimenta pretinha aqui eu vou deixar pro frango, né? Deixa eu ver. Vai uma verdinha aqui. Acho que eu vou até apanhar a outra. Que se a gente precisar, já tá lá. Cadê ela? Sumiu, ó. Não tá aqui. Oh, que lindeza. Pegar umas salsinhas aqui. Ontem eu apanhei dessa aqui, agora eu vou apanhar dessa. Salsinha tá muito bonitinha. Que cheirinho mais bom. Quem gosta de salsinha? Gente, aqui a gente não gosta de coentro, a gente gosta de salsa, né? Cada um tem seu tempero preferido, né? A gente aqui é cebolinha e salsinha. E os temperinhos mais básicos, sabe? Só cheirinho verde, pimenta, pimenta de cheiro, também pimenta do reino. Às vezes a mamãe põe um açafrão e um colorau, né? Pra dar corzinha lá e é bom pra saúde. Então esse é geralmente o nosso tempero. Olha de cheiro, biquinho. Que gracinha. Deixa o bovinho aqui apanhar pra gente colocar no... numa... pra fazer um... curtir, né? No limão ou no vinagre ali. Pra não perder. Mamãe tá aqui, bom dia, mãe. Fazendo um bolinho de arroz com mandioca pra nós. Esse aqui é o bolinho preferido aqui, né? Que delícia. Cheirinho verde, tá aqui pra moer junto, né? Nessa nossa máquina aí que é bem antiguinha, mas tá novinha. Pimentinha de cheiro, pimentinha. Perdida, mandioca que a gente cozinhou ontem que sobrou, arrozinho de ontem que sobrou. Agora vamos fazer um delicioso bolinho de arroz com mandioca. Que todo mundo adora. Nossa, vai ser bom pra lá. Nem fala. Gente, esse aqui meu cunhado chegou. As vacas vão tudo lá, berrando, pra... pedindo comida. Ah, muito engraçado. Gente, foi pôr o queijo ralado ali no bolinho. Não tinha queijo ralado. Aí, peguei minha super maquininha aqui, já ralei. Tava muito duro. Aí uns pedacinhos eu tive que tirar, mas aqui ó, deu um tabuleiro cheio, já dá pra gente ir usando aqui. Tá pôr no bolinho de arroz. Isso é bom. Então, eu vou fazer um de baixo pra nós, olha que delícia. Quase pronto. Fazer um restante dos bolinhos aqui, olha que delícia. Moendo, né? Aí a gente vai guardar para pôr as outras coisas. Nossa, bolinho de arroz, que delícia. Saladinha. Já almoçamos, calor tá
demais da conta, tá sufocante. Olha lá, nosso amigão. Eu ia filmar ele ali, que não sai do pé de mamão. Saiu correndo, voando, né, gente? Correndo aqui. Nossa, mas tá. Não tem condição. Temos que entrar pra dentro de casa, ligar um ventilador e esperar esse calor demasiado passar, né? Deus quiser. Passa. Tô continuando os trabalhos de ontem, gente, que é colocar os estercos aqui no pé das frutíferas, né? Já fiz ali o arco no pé de limão, agora vou fazer na laranja Bahia e nessa outra laranja aqui. Meu cunhado já até colocou os estercos, tá pegando mais esterco, ele e o Felipe, tá pegando mais esterco lá no curral. E calor, gente, seco demais da conta. Vamos ver, né? Não tá dando pra fazer na hora do sol quente de jeito nenhum. Coitado do Chico, que ele esqueceu. Joguei aqui, gente, olha os esterquinhos. O sol tá lindo, pôr do sol, olha que coisa mais maravilhosa. É, meus amigos, e assim lá se foi mais um dia. Tô aqui tentando acabar de colocar meu adubinho aqui, meus terquinhos aqui nas minhas frutíferas aqui de cima. Ainda tem que acabar de trazer o esterco, meu cunhado pegou um carrinho ali pra mim, eu ainda vou pôr o esterquinho aqui neles e... tampar, né, o buraquinho que eu fiz em volta, os buracos que eu fiz em volta para a terra absorver os nutrientes e ainda vou aguar cada um deles. Hoje provavelmente não vai dar tempo, né, porque olha lá, o sol já se foi e agora fica de noite rapidinho, né, mas eu vou fazer aqui o que eu consegui, né, e vamos que vamos, né, gente, trabalhando para as coisas acontecerem. Quero agradecer a cada um de vocês que estiveram aqui conosco. Beijão para os meus amigos do YouTube, todos vocês aí que me assistem e que comentam com todo carinho aí. E a gente fica feliz demais, tá? Beijão para vocês, tenham uma excelente noite. Amanhã começaremos de novo. Vamos tentando fazer tudo que a gente tem que fazer aqui.
e agradecer a Deus pela vida, pela nossa saúde. Um beijão para todos vocês, né? E não esqueça de dar o like, de hypar os nossos vídeos, para a gente mostrar para o YouTube que tem gente aí interessada em assistir os nossos vídeos. Beijão para vocês, fiquem todos com Deus, até no próximo vídeo!